Olá pessoal, bem-vindos ao Fashion Decor Entusia. Eu sou a Miss da Carly e no vídeo de hoje eu vou fazer uma make, um desafio de make em 7 minutos. Vamos ver se eu consigo. Quer dizer, eu já sei, né? Você vai saber agora. Vamos lá? Bom pessoal, já deixei tudo aqui na mesa, vamos começar. Eu vou cronometrar os minutos pelo meu relógio, porque eu tô usando o celular pra gravar o vídeo. Então é isso, tô com o espelhinho aqui, vamos lá. Vamos ver se eu consigo cumprir esse desafio. Ai meu Deus, com medo. Vou parar aqui antes de dar play. Vou dividir minha franja, jogar ela pra trás. Ai, tô horrível, gente. Vocês estão gostando da nova iluminação? Deixa aí nos comentários. É uma ring light que uma amiga minha me deu, a Alison. Ah, muito obrigada, Alison, pela ring light. Melhor presente que eu já recebi na vida. Então tá, pessoal. Vou esperar dar 4 e 11 e já. Vou começar pelo primer. Ai, meu Deus, tem tempo pra primer? Será? Será que tem tempo pra primer, produção? Tô sem espelho até. Será que é o desafio de 5 minutos sem espelho? Nossa, seria muito difícil, né? Vou usar esse corretivo aqui da Mary Kay. Vou fazer uma make que eu faço no meu dia a dia, tá, gente? Que é uma make sem base, é só corretivo. Gente, eu demoro tanto pra fazer uma make, normalmente 5 minutos não dá. Tô amando esse corretivo na cor Deep Ivory. Ai, gente, tô na frente de vocês. Tava espalhada assim com esse corretivo, com esse pincel, quer dizer, da Real Techniques também. Ai, gente, acho que eu passei muito produto, vai demorar horas pra espalhar isso. Ai, pensamento positivo. Vai que dá! Vamos, time! Aquelas bem louca, né? Bom, vou pegar uma esponjinha pra ser mais rápida. A gente passou 2 minutos. Que isso? Não vai dar. Da outra cara, né, gente? Às vezes meu namorado me dá uma dessas. Ele fala, vai, você tem 5 minutos pra se maquiar. Quem disse que eu consigo? Preciso de uns 10 no mínimo. Cadê? Ai,
Gente, eu não peguei o pó. Bom, o pó não tá aqui, então. Será que eu consigo fazer uma sobrancelha rapidinho? Você não vai dar. A sobrancelha quase não aparece agora que eu tô com a franjinha. Sou muito burra, não trouxe pó pra cá. Dá uma pausa nesse tempo pra pegar o pó, vai. Já voltei. Achei o pó. Ok, já. Tem 2 minutos apenas. Mas eu acho que deu, né? Pelo menos a pele tá garantida, eu acho. Mais ou menos, Bruna. Mais ou menos. Passei o iluminador de um lado e do outro não. Agora o rímel. Que difícil. Gente, dá tempo pro batom? Dá tempo pro batom. Batom cremoso só pra passar despercebido e pronto! Mãos pra cima! Acho que passou, gente. Não tenho certeza. Passou? Yes. Deve ter passado. Eu sou muito lerda. Oh my god. Bom, vamos analisar, né? Essa make. Vamos voltar com a franja aqui. Dá um print aí do começo do vídeo pra agora. Dá pra sair na rua pelo menos agora, né, gente? Não tô com cara de doente mais, né? Tô com até um iluminado aqui, olha, minha gente. Dá pra sair na rua, né? Muito bem. Gostei. Esse foi o resultado, então, né, gente? Fazer o quê? Fail. Mas é a vida, né? Nem tudo a gente consegue. Então é isso mesmo. É isso aí, pessoal. Muito obrigada por terem assistido o vídeo até aqui. Não deixe de curtir pra mim, comentar, compartilhar. E é isso aí. Rumo aos 500 inscritos. Ajuda aí compartilhando o canal, ok? E até o próximo vídeo. Beijo.